Gente, muita saúde e felicidade para a Stephanie, para o Alain e para a Nicole e para o Marcelo, taxista. Nossa, que presença de espírito, que Deus abençoe ele sempre. O RJ termina aqui, lembrando que o Jornal Nacional começa mais cedo, às 5 para as 8 da noite. Uma ótima noite para você, até amanhã. Assista agora a sua novela das sete, Pega Pega. Saboreie com Sadia.